Bom dia pra você de casa. Estamos começando o programa Segredos do Chefe desta segunda-feira. Mais uma semana, meus amores, vocês aqui em nossa companhia para fazer mais receitas deliciosas e de dar água na boca. Ó, começando essa semana, só para você ter uma ideia, nós vamos fazer uma torta que eu tava falando para os meninos aqui. Essa torta é muito, muito gostosa. É uma torta deliciosa. Torta de abobrinha com tomate seco. O modo de preparo é facílimo. Fora isso, gente, vocês terem uma ideia, o creme dessa torta, como ela fica, é algo divino, muito gostoso. Eu tenho certeza que você vai amar, até porque você vai aprender uma forma diferente de fazer torta salgada, tá bom? Com direito a uma massinha no fundo da torta e tudo. É como se fosse um cheesecake salgado, só para você ir pensando aí, imaginando a ideia que nós tivemos, tá bom? Se eu fosse você, fazer logo o seguinte, já separava aí o seu caderninho de receitas, a sua canetinha, já deixava aí tudo do lado, né? Porque daqui a pouquinho a gente vai tomar nota dos ingredientes. Enquanto isso, claro, eu quero lhe desejar uma semana incrível. Começando mais uma semana desse mês de agosto, meus amores, a você, meu amigo, minha amiga que está em casa, saúde, muita felicidade. A você e toda a sua família, na minha horrorengue aqui, ó. Muito obrigado, muito boa sorte para você. É isso que eu lhe desejo, muito boa sorte, muita paz, muita harmonia para todos vocês, tá bom? Agora sim, agora é hora de anotar os ingredientes da receita de hoje. Afinal de contas, hoje tem uma torta deliciosa de abobrinha com tomate seco. Tome nota! Para a massa dessa torta, você vai precisar de meia xícara de farinha de trigo e 2 xícaras de farinha de bolacha creme cracker da Vitarella. Que delícia! Também 1 ovo e 150 gramas de margarina em temperatura ambiente. Para o recheio, 3 caixas de creme de leite, 6 ovos, 2 xícaras de abobrinha em cubos, 1 colher de margarina, 1 xícara de tomate seco picado, 1 colher de sopa de farinha de trigo, 1 xícara de azeitonas roxas laminadas, 2 xícaras de rúcula picada grosseiramente e aquele toquinho de sal e pimenta a gosto. Agora que você já anotou todos os ingredientes para a gente fazer essa torta gostosa, nós vamos fazer o passo a passo dela, que é muito tranquilo para você de casa, tá bom? Só tirar aqui o relógio. Prontinho. Primeira coisa, eu vou misturar a farinha de trigo com a farinha de biscoito creme cracker da Vitarella. Como é que você faz a farinha de biscoito creme cracker? É só você farelar com a mão, grosseiramente, colocar no liquidificador e com a ajuda da tecla pulsar, você tritura até o ponto de ter essa farinha aqui, tá? Agora a gente mistura com a farinha de trigo, só essa meia xícara de farinha de trigo. Não esqueça, são 2 xícaras de farinha de creme cracker e meia xícara de farinha de trigo, tá? Mistura bem. Pronto. Faz um espaço aqui no meio, quebra o ovo. Eu coloquei 150 gramas de margarina, mas se for menos, você vai sentir quando você for colocando pouco a pouco. Eu ponho primeiro a metade e misturo. Se precisar, eu ponho a outra metade para economizar, tá bom? Então vai aqui, ó. Usando, ó, a mesma colher que você mexeu para ir espalhando a margarina junto à massa, tá? Olha isso. Prontinho.
Ó. Olha como tá, tá? Aí, a massa ficou já grudadinha? Não, chefe, eu acho que precisa de um pouco mais de margarina. Aí a gente vai acrescentando aos poucos, tá, gente? Pega mais um pouco aqui. E continua misturando, né? Você vai ver, daqui a pouquinho a gente alisando dessa forma, essa parte mais farelada do biscoito e da farinha vai sumindo, porque vai tudo se juntando a uma massinha única, né? E essa massa você pode forrar no fundo e nas laterais, ou só no fundo de uma forma. Vou pegar aqui, ficou longe pra caramba, hein? De uma forma de fundo falso, porque depois permite você tirar mais facilmente, tá? Então, eu tenho aqui uma forma de fundo falso, tá devidamente untada e polvilhada. Agora, eu vou colocar a massa. Olha isso. Deixa eu tirar isso aqui para não atrapalhar. Primeiro, solta um pouquinho assim essa massa, com a ajuda da colher, para deixar ela bem farelada, e vai facilitar a gente organizar esse biscoito que a gente vai fazer aqui no fundo. Ó, depois você vai pressionando com as costas da colher, para formar uma massinha, tá? Olha isso aqui, ó. Quando você vier alisar, não pode fazer muita força, senão você vai remover a massa de onde ela está. Então você tem que ir fazendo esses movimentos um pouco mais delicados, sabe? De você preencher a massa. Ó, olha isso aqui. Tá? Ó. Ó, tá vendo? Fazendo movimentos mais delicados. Prontinho. Por que que a gente sempre usa, eu vou explicar pra você, por que que a gente sempre usa uma forma de fundo falso dentro de uma forminha assim como essa que é de pizza quando a gente vai levar ao forno? É que às vezes, gente, essa manteiga que a gente põe em volta, que é pra untar, ela derrete e desce assim pela brecha do fundo da forma. E aí vaza dentro do forno, e aí mela o forno todo, e não é isso que a gente quer, tá bom? Então a gente sempre usa uma forminha dentro da outra, por segurança mesmo, tá? Pronto, essa aqui tá pronta. Agora, o que é que a gente vai fazer? Panela no fogo. Eu vou colocar, não vou nem usar essa manteiga já que sobrou dessa outra aqui, vou deixar essa guardadinha, né? Já que essa a gente não mexeu. E eu vou colocar a manteiga para ir aquecendo, porque a gente vai fazer o recheio da torta. Ah, outra coisa. Essa torta, você não leva para assar a massa e depois taca em cima o recheio. Não, tá, gente? Primeiro você faz a massa, depois faz o recheio, depois monta toda a torta e ela assa junto. Tudo junto no forno. Nem se preocupe que você não vai levar duas vezes. Se você assasse primeiro, aí o que é que ia acontecer? Você ia depois assar de novo, a massa queima. Entendeu, gente? Não pode ser duas vezes, tá? Tem que ser juntinho. E esse toquinho que a gente colocou aqui de manteiga, para fazer o preparo do recheio, é exatamente para poder deixar a abobrinha levemente macia, tá? Então, enquanto vai derretendo aqui, só dando uma esquentada nessa manteiga, você vai comigo no intervalo comercial, tá bom? Afinal de contas, hoje tem uma torta gostosa. É uma torta de legumes que você pode fazer para um lanche. Você pode fazer para levar no aniversário. Sabe aquelas comemorações que a gente sempre tem em família e cada um leva uma receitinha? Experimenta na próxima você levar essa daqui para você ver se não vai fazer o maior sucesso. Experimenta ver ela pronta daqui a pouquinho. A gente vai no intervalo e já volta. Sai daí não!